A Prefeitura Municipal de Campina Grande apresenta Jogo dos Famosos, seleção de Zico contra a seleção do Viola. Alô, galera, estarei aí em Campina Grande na sexta-feira, dia 27, no Jogo dos Famosos. Amigos do Zico contra amigos do Viola. No gramado, grandes craques que fizeram história no futebol brasileiro. Conto com a sua presença. Dia 27 de março, às 20h30, no estádio O Amigão. Parte da renda arrecadada será revertida para a PAI-CG. Jogo dos Famosos. Apoio Prefeitura Municipal de Campina Grande.